Fala, meu povo, boa tarde, tudo bem com vocês? Como é que vocês estão? Comigo tá tudo bem também, graças a Deus. Não fui pra Rainha, fiquei aqui no sítio mesmo, né? Fiz um almocinho, almocei já é 1 hora da tarde, deu mais, beleza? E agora vamos fazer nossa fogueira de Santo Antônio, o santo casamenteiro, né? Para o pessoal que tá solteiro, que faz tem essa tradição aqui no Nordeste, né? De fazer tanto fazer fogueira como fazer umas suas promessas e tudo, né? Eu não tô, né? Como vocês sabem, eu tô com a Lu, né? Final do mês estaremos juntos, se Deus quiser, né? Se tudo der certo, se os planos que a gente tá planejando der certo, final do mês estaremos juntos. Não vamos passar o dia dos namorados juntos, mas final do mês a gente comemora. O presente dela já foi dado, já tá com ela. E é isso aí, beleza? Vocês aí que estão namorando, felicidades para vocês que não estão. Que consigam encontrar uma pessoa aí que seja do tipo de vocês. E é isso aí, beleza? Vamos fazer a fogueira. Tá querendo chover. Vou esperar, né? Ou chover ou estiar para dar continuidade, beleza? Será que o casamento sai depois dessa fogueira? Vamos ver, né, pessoal? Primeiramente, se conhecer, viver um pouco, conviver para saber se realmente dá certo, né? E é isso que a gente vai fazer final do mês, se Deus assim permitir, beleza? Vamos embora, deixa seu joinha, se inscreve no canal e compartilha esse vídeo. Fala, meu povo, ó, ia se preparando para fazer a fogueira agora, começar, né? Ia pegar uma lenha. Olha a chuvada que tá caindo aqui. Eu resolvi filmar para vocês. Do Crazy Duke só de boa aqui, né? Esperar estiar para fazer a fogueira, né? E também para ir na Rainha mais tarde. Eu ia levar lá, mas começou a chover logo cedo. Levar o milho que eu colhei de manhã lá para a avó. Mas só vai dar para levar mais tarde, porque eu fiz almoço aqui e fiquei por aqui mesmo. Situação lá. Chuva de verdade. A fogueira vai ser feita ali. Colocar uns paus baixos. Vocês vão ver aí como vai ser. Muita água mesmo. Continua, viu? É só o comecinho do nosso inverno. O inverno está começando agora. A chuva tá vindo de cima. Perigoso molhar os galinheiros lá do outro lado. Vou ter que dar uma olhada, uma conferida lá. E é como se fosse chuva de trovoada, pessoal. Não é chuva de inverno. Entendeu? A chuva de inverno é chuvinha fina, ralinha. Mas essa que tá caindo há pouco tempo, a terra não consegue nem absorver mais a quantidade de chuva. E tão encharcada que já tá. Então vamos aí esperar passar pra gente poder fazer a fogueira. Depois que eu fizer, eu cubro ela, né, deixo coberta pra não encharcar mais ainda, né? Mais do que já tá, na verdade. Parou.
Não tem quem entenda as coisas de Deus, né? Porque nesse instante, olha, eu não parei nem de filmar. Como tava chovendo. E agora, ó. Parou já, a nuvem continua pra lá. Aí, deixa eu rodar descendo ali na estrada, ó. Ali tá vindo outra já, parece. Não sabe. Mas vamos aguardar, né? Pessoal, tô aqui. Eu tirei 2 torrinhos, ó, 2 pedaços de caibo para pregar lá, né? Vai ser assim, de um lado de outro. Né? Vai ser batido no chão, né? Fogueira não arriar por lado. Cortando algumas madeiras aqui. É um pouco molhada, mas não tanto que era encostada aqui do lado dessa lona, perto do galinheiro. Aí tem um lado dela que tá seco, ó, tá vendo? Mas depois vai que esquentar, vai pegando fogo. Tem outra linha mais enxutinha também. Só coloca por baixo uns cavaquinhos, bastante pega. Aí eu vou ver se tem uma linha mais grossa ali no pé de manga velho, que derrubaram faz tempo. Aí pra colocar esse estoco em cima, né? Porque se for colocar toda a lenha assim, acabar a lenha de eu cozinhar a lenha, né? De vez em quando a pessoa cozinha a lenha. Cozinhava mais quando o Vônia estava aqui todo dia. Mas depois agora no inverno, que ela tá na rainha, eu cozinho mais no fogão a gás, que é coisa pouca. Mas vamos pra lá, né? Feito os tornos e as linhas de baixo. Essa mais grossa aqui, essa outra. Vou colocar uma na frente. Vamos ver lá como é que vai ficar. E outra atrás para não ficar encostado no chão. Ficar meio assim, meio suspensa. Por causa da chuva, né? Vamos embora. Continuando aqui, aproveitando este elo, né, pessoal? Colocando aqui os 2 tornos agora, ó. Pregando aqui. Porque a outra chuvada que vem ali embaixo não é brincadeira não, viu? Então vamos agilizar o processo, né? Tá colocando a lenha aqui, arrumando, eu volto com vocês. Ó, pessoal, tá vendo? Ó? Foi começado. Coloquei esse pedaço de bambu aqui na frente, colocando essas lenhas aqui embaixo, mais fina, para depois ver se consegue colocar um estuco aqui em cima, né? Coloquei esse daqui, aqui vai ser feito fogo, cara. Coloca uma lata aqui embaixo, uma coisinha, com os cavaquinhos de lenha para ir pegando daqui, né? A gente que coloca o fogo em cima também. Vamos ver aí o que vamos fazer, né? Primeira fogueira do nosso mês. Fogueira de Santo Antônio. Pronto, pessoal. Lenha fina. Que seria colocada, ó, como eu disse, para fazer o fogo por baixo e pegando nela, né? Tá aí já. Agora vamos em busca do restante. Antes que a chuva nos pegue. Isso aqui. Ainda tá escorrendo muita água. Bem aqui, ó, na primeira fogueira que eu fiz, lembro como hoje. Foi até daqui, aqui no sítio. Esse pé de manga antigo aqui do vizinho, que foi derrubado faz tempo. Aí ficou uns tocos. Não sei se tem toco pequeno ainda, mas toco grande tem. Tem uns pequenos aqui ainda. Dá pra ajeitar lá, ó. Eu vou pegar aqui, carregar, montar lá e volto em seguida com vocês. Pessoal, tá feita a fogueira. Coloquei um troco mais grosso aqui, ó, bem encharcado, claro, mas quando for queimando esse de baixo, ele vai esquentando e pega fogo também, viu? Aqui em cima passei esse fio, pedaço de fio que tinha, né? Aí o pessoal dizia, William, vai queimar o plástico. É, pessoal, mas ele tem o cobre no meio, né? E segura. Qualquer coisa você vai ajeitando. Pequenininho, ó, só para não passar em branco, né? Tradição do Nordeste aqui. Tá feita aí nossa fogueirinha. Como eu disse, né? Para não encostar no chão, feito esse esquema. Uma madeira na frente e outra atrás. E colocando mais fino aqui na frente para pegar fogo, né? Agora eu vou pegar um plástico, cobrir aqui, deixar coberto. Porque, olha, molezinha de chuva que vem ali embaixo. Tá pra brincadeira não, viu? Então é isso aí, meus filhos. Pessoal, impressionante a tempestade que tá se formando ali, ó.
ser muita água, viu? Muita água mesmo. Já começou a chover ali embaixo. Só ver daqui. Deus tenha de piedade de quem tá sofrendo com essas cheias, né? E é para todo lugar, ó. Ali também. Aqui tá mais claro, mas também tá muito abafado, então já já cai um temporal de novo aí. Então é isso aí. A fogueira tá feita, né? Agora é com o santo, nem dizia o ditado. Tem gente que bota o pobre do santo de cabeça para baixo, dentro de copo d'água, atrás da porta, essas coisas, viu? Mas isso aí é tradição só do pessoal, né? Como todo mundo entende, beleza? Quando as coisas tem que ser, realmente acontece. Então é isso aí, pessoal. Tá feita a nossa fogueira de Santo Antônio, santo casamenteiro. Espero que vocês tenham gostado. Em próximo vídeo eu filmo aí. Não sei se vai vir gente pra cá, da minha família, ou outras pessoas. Não sei, acho muito difícil, né? Até porque tá chovendo muito e com certeza vai estar chovendo amanhã, né? A previsão do tempo tá marcando chuva, tá marcando sol na segunda-feira. Mas a fogueira é amanhã. Amanhã é que a pessoa acende, né? Ela no caso. Então é isso aí, viu? Um abraço para todos vocês aí, né? Felicidades, feliz dia dos namorados. Aproveite, né? Infelizmente eu não vou poder aproveitar que eu tô longe, mas logo logo estarei junto, se Deus quiser. Então valeu, abraço e curtam aí a fogueira da melhor forma possível. Valeu, meu povo!